lá. Ele fica fazendo pose no retrato dela. É foto dela. Ele quer sair na foto. Eu não sei se é aqui que sai foto. Ó, o avião dele lá. Ó o piloto lá atrás, lá. Ó o piloto aí, ó. E o cachorro? Ó o piloto. O cachorro quer aparecer. Ó o piloto. Esse é famoso, é a engenheiro do Jonathan. Ô, põe em cima do avião ali, ó. É. Amarrar ele ali. Tá bom, seu Augusto? Ó o dente, igual no canal, ó. Dá tchau, neném. O cara abriu a boca lá dentro. Não abre a boca não, hein? Vai voar agora. Puxa o número. Forçação agora. Pode ir. Pode. Vou tranquilo. Tem que ligar ela, já. Acelerar não vai. Acelerar não vai. Filmou, né? Não vai editar não, hein? Esqueci de ligar, danada. Nem o barulho, nem o motor não funcionou. Pois é, Você não ligou a asa ou o rádio? não liguei de nada. Ah, aí não volta. Não vou, tô desligado. É normal. Aí não vou. Ele tava gravando. Tá mesmo. Vai estragar a soja do cara não, né? Porra, velho. Cima, não é pra cima. Tá louco, hein? Ô, velho, tá muito vento, velho.